E pela tarde deste sábado, aqui na cidade de Matão, uma moto furtada pela cidade de Araraquara foi recuperada aqui na cidade. Esse furto aconteceu hoje pela manhã, né? Finalzinho da manhã lá na cidade de Araraquara, uma moto de um enfermeiro. E pela tarde, aqui na cidade de Matão, vocês deram de cara com essa moto, né? Teve, inclusive, tem acompanhamento também, né, Cabo Kist? Sim, sim. Inclusive, boa tarde. Inclusive, teve acompanhamento. Ela foi furtada por volta das 11h40, na Avenida Barroso, em Araraquara, onde cruzamos com ela na Vila Maria, próxima a Carl Fischer, com dois indivíduos, sendo o piloto e o passageiro. Iniciou-se um breve acompanhamento pelo bairro Vila Maria, Bom Jesus e Santa Rosa, onde no Santa Rosa eles vieram abandonar a moto e empreenderam fuga. Com o apoio das viaturas, logramos eles em detê-los, foram apresentados ao Delpol, onde o mesmo vai tomar as providências e encaminhados à cadeia pública de São Carlos. Além da moto furtada recuperada pela PM de Matão, algum outro produto foi encontrado? Algum produto ilícito foi encontrado com os dois ou não? Não, não foi nada encontrado. Apenas eles usaram micha, com certeza, porque o miolo da chave estava obstruído, né? Com certeza aquela micha com tesoura que eles usaram para tal... Muito provavelmente, então, eles já praticam... mais furtos além desse, né? Para quem faz o roubo com micha, não é para qualquer um, não, né? Provavelmente deve ter praticado outros furtos, ou para o Matão ou para outras cidades, né? Não dá para saber no momento, né? Sim, sim, com certeza eles fazem. Inclusive tem uma outra Twister que deve estar rodando na cidade de Matão também, que foi furtada em Araraquara também. Araraquara também. Tá certo, então obrigado, tá aí o Cabo Kist. Quem participou da ocorrência, além de você? Participou da ocorrência foi o Cabo Torrian, Cabo Kist, Sargento Galbiati, Cabo César, Cabo da Hora e Cabo Sena. Polícia Militar de Matão, aí sob o comando do Capitão Zequeto, cada vez mais firme aí contra o crime. Faça você a sua parte, você, população do bem, e faça sua denúncia. Qualquer dúvida que você tenha, é só ligar 190 e fazer a sua denúncia. Alex Gazzone para o Portal de Notícias Fala Matão.